sentir essa paz, essa paz, esse amor, esse amor que tanto me compraz. Venha hoje mesmo, seria Jesus Cristo. Ele te oferece vida eterna e um paraíso. O tempo não espera, vai embora. Venha para Cristo, vem agora. Dê um passo para Ele, seja um vencedor. Se você não sabe o que é sentir esse Jesus, basta dar um passo e abrir teu coração. Ele é a força que te faz um vencedor. Ele é a salvação. Se você não sabe o que é sentir esse Jesus, basta dar um passo e abrir teu coração. Ele é a força que te faz um vencedor. Ele é a salvação. Que te faz um vencedor. Ele é a salvação.